Mas eu não sei outro caminho. A gente já vê, quem é isso? A Lara, todas as duas. Eu não tenho GPS, eu que esta coisa não apanha. Eu tenho isso. Vem um gajo para a aventura. Não vai já dar que sei. Mete GPS. Está meu filho. Vai já estar a estrada principal, então depois viras à esquerda. Foda-se, que ela está a tirar aquela puta daqueles ranchos para esta merda. Foda-se, foi meu filho.